Boa tarde, galera. Estamos aí com uma fogueirinha aqui, improvisada. Aí juntou uns galhos, umas madeiras para fazer. Aí aqui a gente botou uma altura maiorzinha do solo para não entrar chuva, não entrar lama. E aí mais pra frente a gente vai fazer ela mais alta para poder, que com o tempo isso daqui vai acabar entrando lama, mas por enquanto tá bom. Aí ó, aqui, tá vendo? Fica um pouco protegido. Aí com o tempo a gente vai botar ela acima mais do solo, vai poder botar uma massa de barro para ficar por cima e aí vai ficar melhor ainda, mas por enquanto tá de improviso. Aí aqui a gente fez uma valinha para a água passar, ó. Ó. Tem ele na pedra ali, aí a água vem assim e passa para lá. Aí aqui já passa a água normal. Aí aqui, ó, às vezes excesso de madeira, aí acaba indo pra fogueira mesmo. Dá pra quebrar um galho. Vou botar mais madeira que tava aqui, outras que tinha na mata. Graveto tem bastante. Depois a gente vai encher ela com folha. Ó, arrepiadinho. Ó, querendo aparecer de tupete. Aparecer na foto. Aí depois a gente recheia ela com folha, bota mais galhada por dentro. E depois bota pra queimar. Isso se a galinha não subir em cima e não querer fazer arte. Ali um marrequinho, tudo novidade, eles vêm para visitar. Aí tá muito úmido, muito molhado, aí não vale a pena pegar agora as folhas. Aí assim que melhorar, vamos botar folha, graveto, um bocado de coisinha aí, é bom que vai limpando a mata. E da cinza a gente usa para misturar para fazer os adubos. E nada de plástico. Valeu, galerinha. Esse é o videozinho aqui da fogueirinha. Valeu, até a próxima. Obrigado. Valeu.